E você pode ajudar muito também no competitivo, né, nas paradas. Quero deixar bem claro que o Guaralhode vai ganhar tudo, hein? Já chegou assim com a moral aí sim. Vamos que vamos, porque a grande campeã da Liga BDL é a Loud! Vamos nessa, comemora! Samucão, Vou deu pôr grito, vai. Deu grito. Pode passar, e calma, pra vai, coroar, é com você. pra comemorar, galera, vai a loucura nesse exato momento. A grande campeã da NFA Stars é de vocês, de novo, Loud! Mereceram demais, jogaram um absurdo, deram um show. E posso falar? Vamos lá aí, ó. Tô sentindo o momento. Tá sentindo energia? Eita! E agora, galera, é o seguinte, você que tá em casa, chegou o grande momento. Final de Season 4. Ai. Com uma mistura de alegria, doutrinação e muita certeza. Produção, põe na tela a nossa querida taça. Ai. Pessoal, pra coroar a Regular Loud, é isso mesmo! Parabéns! Noise, meu querido! A grande campeã da Season 4 da Liga NFA. Meus amigos, ai. Eu já tinha me cortado lá. Mano, eu não ia chamar o VP? Pode voltar pra cantar. Vai vir granadinha, mandou a pokebola. Olha o Olha ali o espertão, Jordan roubou! Pegou mais um! É um monstro! Jordan, você é maravilhoso! Vai ser stand, já derrubou mais outro, Jordan não tem como! Não tem como, que isso, Jordan! Virou 2 Para com isso, velho! Para com isso! Eita, nós! Bloquear aqui. Ih, rapaz! Já pegou, olha, chuvinho vermelho pra cima da Sil. Vai trabalhando. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Cabelão. Acabou esse finalzinho, hein? Só que o Elizinho tá atropelando todo mundo! Que isso, Elizinho? Que isso, Tur? Ai, meu You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying. I'm not playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking bombs, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your hands in the clouds. Talking out loud so proud, you better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to get sour. There's no way that you can make it. Maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Três partidas, 3 confrontos e Bandeirão!
aqui mais um cover lá em cima. Eles vão correndo, nossa, só vermelho, mandou o Chico chão. E o DRG já foi postado, tá ali do lado. Subiu 15 de dano, o DRG é tudo com você, é um batizou. E a D9, daquele jeito. O Jordan já derrubou o DRG, a trocação lá de longe. O DRG tá lá em cima, engatou o segundo, olha o Jordan tentando um milagre. Jordans pularam, olha o Bololô, Elizinho tá no chão, o Turzinho pode cair. Meu Deus do céu, e o Bato levou os dois. Vem cá o jogador da Hype, meu Deus do céu, olha o Turzinho, avançou. Já levou, o DRG foi eliminado. O Fim também, que isso, Thor? Sequência boa demais! Meu Deus! Muito! Tem outro, já caiu dois, já caíram dois jogadores lá em cima! Vai passar o Tatão, já caiu o terceiro, aí o Black! Vem a Flecha tomar de tudo! Vamos que vamos assim! O Turo avançando, assim caiu! Zé cara de eliminação! É lá onde vai chegar o Loki e vai chegando, foi pro Usadão, meu Deus do céu, que isso? O vai subindo, o Hulk caiu lá. To the limit, if I play, then I win. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just lose it, have no shame. I admit a equipe da PRG pode ser sem mas só não foi. É isso aí, foi pra cima o Vac, subindo muito dano, mas sempre caiu todo mundo. Só sobrou ele, o Patox pegou o top 2. Aonde tá o Patox? Aonde tá o Patox? Que jogada sensacional que ele tá fazendo aqui. Ele vai começar a segurar, será? E no Manhão! Foi a mais uma vitória da Loud, foi na conta. Eita, na vantagem e obviamente no médico, só que o Jordan já levou 3 contra 3, a Loud tá indo pra cima. Olha isso, meu Deus do céu. Já derrubou o dano kill. Ele fica na eliminação, deu um erro, já garantiu mais um. Turi, bate por baixo ali, o Jordan por cima, agora vamos. Aí, equipe da Nath, já todo mundo pelo chicletinho, pode tomar caceia, vem na linha, o Turi foi pra cima, correu, olha o trator, o caiu, segurando, já segue na marcação, segura aí, Jordan embaixo. Daqui só sai o vídeo, daqui só sai o granadinha, chuva de granada, derrubou o primeiro, subiram, olha o atropelo, já correram, ele caiu também, olha esse momento, gasta da Loud pra cima deles, vamos ver quem leva melhor, Yuri caiu também, só tem o Black, o Black não me corta, daqui você tá perdendo, tá bom, travou, já veio a segunda sequência, caiu mais um, o que tá acontecendo, a Loud tá brigando, o Victor, você mais um, a gente pegou por você na gente, subiu, tá caindo a gente, tá toda vez, o Yuri vai tirar de lado, será que leva melhor, caiu primeiro, vai cair todo mundo! A vitória da partida número 4 de hoje foi na conta da Loud. 4 confrontos. Tá falando, você fala o que quiser. Só sei que o Bate já derrubou o primeiro. Já sobrou já bate pra ele, já era. É mais arriscado. O derrubou do Riplove, caíram. Só tem o cara, vai todo mundo da Loud pra cima dele. Olha o atropelo! Não teve jeito. O foguete não tem pé, meu, é disso que eu tô falando. O Tur tá correndo, será que o Croc tá com muito HP? Tomou direto, será que é isso? Corre, Croc, pelo amor de Deus, vai fugindo, tá vindo bala, será 20 de HP, ele tá vindo, lenda aí, socorro! É o pega-pega lá do Messias, meu camarada! Corre, Croc, pelo amor de Deus! A galera tá pegando. Ninjas, ó. Deu bom pra Loud. Deu bom pra Loud, porque a Ninja tá com 2 jogadores só. E o agora sim! Olha ali o espertão. Jordan roubou! Pegou mais um! É um monstro! Jordan, você é maravilhoso! Tá levando todo mundo! Foi um papapá, foi 2 papapá, foi 3 papapá! Vai, Jordan!
Jordan não tem como. Essa arma na mão dele é outra. Que isso? Ele manda todo mundo pro lobby. Ai, ai, ai. Com esse resultado. Não, foi o turno. Foi o que derrubou um pra fazer aquele pré. Vai. Vamos embora. Olha o Jordan. Derrubou primeiro. Será que leva? Vai castigando. Derrubou mais um. Não tem como. O Vegeta no corre-corre. O Jordan sabe. Será que ele spota? Será que ousa ali avançar? Ele vem com game over com 2 jogadores apenas. O outro pode cair. Master Stand já derrubou mais outro. O Jordan não tem como. Não tem como. Que isso? Jordan! Virou 2 já. Para com isso, velho! Para com isso! Jordan! Seu maravilhoso! Pode abrir uma universidade que nós tudo vamos nos inscrever. Põe na conta da Loud mais um. Com esse posicionamento, com essa marotada botada, tá dando oi. O Jordan trabalhando de suporte, tomou muito dano, tomou uma pedada aqui. Segura, tomou o vermelhinho. Vamos que vamos tudo, tomando 12 nova no traseiro. Tá lidando, segue a marcação, essa 12 nova pode castigar. O Jordan fazendo feito, o Jordan também tentando marotar. E aí, sim, cara, o primeiro vai sair também. E olha o turno, olha o bate-pulou. Control the fate now, I control the flow, and I know that I'll be great at putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the nose. The haters always thinking that they can fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch and pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily. Os caras já viu o Xandinho, já colocou gelo, já deu capo de um, já deitou. Será que? Rapaz, que isso, mano? O Tubac tá jogando, meu parceiro. Que isso, meu irmão? Eita! Não dá, família, não dá. Eita, vaquinha Pelé! Vaquinha Pelé! Mano do céu! Como eu falo, bate de doutrina, né? Tá sozinho, correu. Todo o time da Deuses foi eliminado, mas agora subiu. Não, ainda não confirmou a bate, ele está no chão. Vão subindo. E agora será garantido trocação, meu Deus! One life, so live it right. Keep your friends tight and your family inside. Never cease to fight for the things you think are right. Yes, you just right, fine. Control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side till you give that shit a try. No, the limit is the sky, eh? Make them take it back what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the cloud, yo. But word of mouth, yo. Jordan caiu, Erizinho segura ainda de pé, Jordan eliminado, foi pra cima, meu Deus! E olha aí, peraí que é Deus, tá caindo todo mundo, sobrou o Santos, que isso, Deus caiu geral, nessa trocação, nossa, se a Loud levar melhor! Elizinho e Doutrina eram 4x2 ali, e a Loud levou. Olha esse duelo que a gente queria. Loud não tem que fazer de lado, tá só no chão. Vai você pra ele, joga pro chão. Só que você tem lado, vamos joga do lado. E ainda sem o chão, já tá vindo o time da Loud do Colombiano. E olha aqui, jogador batendo pra derrubar. Agora avançou, correu. E derrubou todo mundo. Loud passou pra todos acima da RNG. Bastante por enquanto. Tá bom, né? Vai ficar 2v agora. Já virou 2v2, cabelão. Difícil acertou primeira, Jordan. Deixa os caras jogar, Jordan. Para com isso, JJ. Já acabou. Será que acertou a primeira? Puxou, se cai esse gel, se pega. Esse uma acertou primeiro, derrubou. Não tem como. É o MVP. Foi na conta da Loud. Cabelão, não tem como. Eu desisto. Não dá. Ele é o terror. Se eu ver que ele já tá do lado, mas eu fecho o emulador, vai ficar chegando os pets na hora. Muito excelente ali o Jordan. Jogadores adeuses não avançaram, mas agora sim. Aí o único jogador da... A Loud com um jogador a menos, será que vai vir?
esse vai castigando demais, vai mandando muito dano. São 7 avanços pra Loud. Vamos ver a Game Over como que vai dar. Vai ser tua primeira, vai finalizar, meu Deus! Jordan, você Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at the mess, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Yeah, your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind cause you're frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Be on you like lotion, I'm honest and broken. I flow like the ocean, I feel you were chosen. To fix me, I'm broken, my heart that you stolen. Hey, stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you leave, chemistry feels like it's destiny. I just want you laying next to me, and I really don't want you to touch me. Your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Ai, abraço! Volta pro lobby, cadê o bandeirão? É, tem que mandar aquele emojizinho porque foi vapor! Eita! Eita, e posso falar? Fogo neles! E temos os 4 abaixo da quebra. Eita, bem, ó, o Croc vai morrer mandando o bandeirão. Croc, é isso, é você que lute, né? Essa lenda aí. Com tudo isso, foi a equipe da Loud, derrubou um, vai garantir eliminação, game over, e a PDT tá ali só usufruindo, e a Guin derrubou mais um, Jordan tá com a W, vai pra cima, temos aí o Fabrício, olha aí, o tiro tá nas costinhas da Loud, eles não viram, e agora caiu pelos top 2, é entre esses dois, já que o primeiro no chão, a Loud vem pro gol! Olha aí, ó, pegou bem isso, ó, ficou vazado, ele caiu pra granada, Dantes tá subindo, e aquele bololô todo, não tem dizendo nada, Dantes saiu, Igor X caiu, faz o P contra a Loud, caiu todo mundo, a Loud tá atropelando! Se mandar emojizinho! She's really complicated, but that only makes it better. And it's got me so fixated, and I'm not the type to wait around. I've never hesitated, but she's got me captivated. So the game I'm gonna play it, yeah. Só tem um jogador de vídeo, não tem mais ninguém! Totalmente, olha essa jogada, bate sempre mais isolado pra dar aquela segurada, e pelo jeito vai correr pra cima dele, faz o P contra a Loud, Moreno caiu, vai levando a melhor, vai levando muito mais a Loud por cima da faixa P, confronto direto, vai levar a melhor! Ele tomou esse intervalo, tá jogando demais, garoto! Sobe, vai subindo, em cima dele, aí ele vai jogando o seu corpo danado da Loud, olha o jeito, vai jogando o seu corpo, todo mundo mesmo, todo mundo caiu, foi pra elogiar, todo mundo vai jogando, não vai ninguém, e bandeira! A Loud tá com 12 abaixo, ainda tem 22 jogadores mesmo, Moreno, marcação, na marcação, vai jogando, uma pedrada do Tuca, pra cima do Moreno, sim, tá tudo com você, tá vindo todo mundo, ele será que briga, tá com 7, vai cair, meu Deus! O que tá acontecendo? Tá lá, sobrou ali o Jordan ainda. Na verdade, sobrou Bacana e perdão. Bacana derruba um, acaba caindo pra outro. Sobrou apenas o Lzinho. Meu amigo, então a gente vai ter que fazer pra derrubar o Lzinho. É a Laulinho, vai ver. O amigo, o top 2 da tabela, meu irmão. Top 10!
control. All the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad olha, faz o P contra a Láudia, faz o P. Ai! Cadê o... Só tem um vivo, não, tem dois. Agora um só. Tá garantindo a eliminação. E a Laude! Meu Deus, tem mais um. Tá ali embaixo. O Jordan vai chegando, pegou das costinhas. Ah, tipo de swagger aqui, né? E mandou! Eita! Mandou que tranquilo! Porque agora já tá doendo demais. Que isso? É isso mesmo?